em mãos o Galaxy A25 e Galaxy Fit 3 para um vídeo completo. Vamos conferir se chegou tudo certinho. Eu comprei naquela promoção top que eu mandei lá no meu grupo de descontos, tá? Ó, muito top, saiu 1.400 os dois. Essa versão aqui 256 do A25 com 8 de RAM. E vamos dar uma conferida se chegou tudo certinho. Conhecer as principais funcionalidades da Fit 3, que ficou simplesmente fantástica. E conhecer o Galaxy A25. Vou falar de bateria, vou testar as câmeras, tela e muito mais, porque esse aparelho aqui em 2024, ó, vou contar para vocês uma coisa. Vem comigo que eu te mostro em detalhes. Galera, aqui na bancada tá os dois pacotinhos aqui. Eu comprei naquela promoção do Magalu, que saiu R$1.400, o A25 junto com a Galaxy Fit. Lembrando o quê? Só a Galaxy Fit, se você for comprar ela separado, vai ser aí em promoção de R$350 para cima. O preço normal, R$500. E o A25 de 256 GB, que é este que tá aqui dentro, ele vai custar aí em média R$1.400. Saiu R$1.400 os dois aqui. Então saiu muito bacana. Postei lá no meu grupo de desconto, até a galera que não conseguiu pegar depois que ela aumentou de preço, eu vou deixar o link na descrição. Pode ser que quando você esteja esse vídeo ainda esteja rolando a promoção, tá? Então eu vou colocar, porque às vezes sai, às vezes volta, e vou deixar o link na descrição. Tá aqui o primeiro pacotinho, Galaxy Fit 3, a branquinha. Já a gente vai conferir ela de perto. E vamos agora ao segundo. Olha aí, olha a Galaxy Fit. Finalmente a Samsung trouxe a nova geração. Eu gostei muito, eu tive uma Galaxy Fit, gostei muito, muito mesmo. Muito bacana por ser inteligente. E agora ela tá mais um relógio, né? Tá maiorzinha, tá bem mais bacana a Galaxy Fit 3. Vamos conhecer de perto esses dois produtos. Então, tirou aqui, quase o celular vai embora. Tirei aqui da embalagem. Tá aqui os dois, Galaxy A25 5G e Galaxy Fit 3. Então, esse combo aqui é excepcional. Galera, muito bacana. Olha, tomara que não tenha quebrado nada. Isso acontece, acontece. Vamos tirar aqui o lacre. Ó, galera, ó. Vamos lá. Galaxy A25. Olha ele aí, hein? 5G, como já é o esperado, né? Lembrando que o A24 era 4G, tá? O A25 agora 5G. Câmera tripla. Selfie com 13 megapixels. Bateria de 5.000 mAh. Som estéreo. Eita, essa Samsung tá danada, viu? Som estéreo no Galaxy A25, galera. É isso mesmo. Som estéreo, eu até me surpreendi. Quando eu olhei a ficha técnica, eu disse, não acredito não. Esse celular aqui tem som estéreo. Algo que a Samsung não costuma fazer, né, nos aparelhos de entrada. Não é nem de entrada, esse já é um intermediário de entrada, né? O Galaxy A25 é um intermediário de entrada. Também filma em 4K, tá? E a câmera principal dele de 50 megapixels tem estabilização óptica de imagem. Mas não apenas isso. Então a gente tem ele aqui. Ó. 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 É bonitão. Esse azul, galera, ficou muito bonito. Ele é tipo... Ele não é texturizado, mas ele imita por dentro na ó. Como se fosse uma textura, mas ele é liso. Quando você passa o dedo, ele é liso. Ele não parece ter um... Ele tem estilo, uma textura, mas o acabamento é liso. Eu pensei até que fosse um acabamento meio texturizado pelas fotos, mas o acabamento é liso. Rapaz, é bonitão. É diferentão. Gostei dessa cor, ó. Ó a lateral dele. A lateral também em plástico, tá? A gente não tem materiais mais premium. Deixa eu tirar aqui os plásticos pra gente ver tudo em detalhes. Galaxy A25, 256 GB com 8 de RAM, que é um dos grandes custo-benefício aqui de 2024, né? Um dos grandes custo-benefício. Tá aqui a lateral dele, ó. A lateralzinha, ó. Bonitão. Parece muito de alumínio, mas é em plástico. Aqui, a gente vê aqui o slot para o seu chip SIM, a gavetinha, né? Gavetinha para o chip SIM. E desse outro lado, a gente tem o botão Power, com o leitor biométrico embutido, e o botão de volume. Ele praticamente é o mesmo design, galera, do Galaxy A55, só que o A55 tem a traseira toda lisa, né? E em vidro. Aqui a gente tem uma traseira texturizada, mas essa parte aqui, ó, é idêntica ao Galaxy A55, só que o material em plástico, né? Todo em plástico. Lá a gente tem vidro e metal. Quem ainda não viu o vídeo do A55, vou deixar na descrição para depois você assistir, tá? Depois, fica aqui comigo que eu vou mostrar muita coisa legal
do Galaxy A25, que é um aparelho custo-benefício. Então, saída de áudio aqui na parte, ó, saída de áudio, USB-C e um microfone e entrada para fone de ouvido aqui com fio, né? Se você ainda usa, você tem essa possibilidade aqui no A25. Deixa eu ligar ele aqui enquanto ele liga. Vamos conferir o restante da embalagem para a gente conhecer outras informações. Tá aqui o cabinho do aparelho USB convencional para USB-C. A Samsung já deveria estar mandando de 25 watts, porque este aparelho ele aceita carregamento até 25 watts, tá? Então você tem essa possibilidade com o Galaxy A25. Se você quer realmente aproveitar as melhores promoções do mundo da tecnologia, tem que entrar no meu grupo de descontos no WhatsApp e no Telegram. O convite está na descrição, é de graça, não paga nada. E você, por exemplo, pode aproveitar essas promoções, como eu postei do A25 com a Fit 3 por R$1.400. E o A25 de 256, tá? Ó, só tem a ganhar. Pega o convite e vem fazer parte. Vamos para a Galaxy Fit. Galaxy Fit 3. Puxar aqui. Olha a bonitona, hein? Rapaz! Que é isso, hein, Samsung? Ficou bonito, hein? Ó! Ó, ficou bonitona. Eu gostei. Essa prata aqui ficou muito linda. Tem a preta e tem rosa também. São as três cores disponíveis. Olha isso, a caixa em metal. Muito bacana. Bem legal. Caramba, gostei. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Claro, claro, vai ter o cabinho para você carregá-la. Então vai ter o cabinho USB-C para essa parte magnética aqui que vai encaixar na Galaxy Fit 3. Gente, eu curti, tá? Pessoalmente, você percebe que ela é bem premium, bem bacana. A caixa toda em metal. E galera, vamos lá, né? Tô rodando aqui o teste de benchmark no Galaxy A25. Enquanto isso, deixa eu mostrar rapidão a Galaxy Fit 3, porque em detalhes você vai conferir em um vídeo especial. Se você quer saber tudo sobre a Fit 3, comenta aí pra mim, Thaleson. Quero saber tudo sobre a Fit 3, traz um vídeo com todas as funcionalidades. Porque esse é apenas um vídeo rápido pra mostrar essa danada. Caramba! Rapaz, se eu não tivesse prometido que ia dar a minha esposa, eu ia ficar com ela, viu? É muito confortável, muito bacana de se utilizar. E uma visão rápida, né? Aqui, ó, a gente tem as notificações. Você pode configurar a notificação dos seus aplicativos, WhatsApp, Telegram, Instagram, entre outras coisas. Bem legal. Você desliza aqui, ó, você tem várias funcionalidades, Samsung Health, controle de mídia, né? Você consegue controlar a mídia com este danadinho aqui, ó. Muito bacana. Câmera remota, você consegue controlar a câmera do seu smartphone utilizando a Galaxy Fit. Isso é muito bacana, galera. Muito bacana mesmo. Vamos ver mais coisas. Ó. Samsung Health, modos de exercícios, monitoramento do sono, aqui o clima, aqui o calendário, aqui pra gente controle de reprodução das coisas, sensor de batimentos cardíacos, vamos ver o que é que tem mais. E aqui eu posso adicionar mais blocos ao aparelho. Se a gente deslizar para cá, a gente tem um menu rápido e acesso rápido em algumas configurações da Galaxy Fit 2, galera. Tô muito surpreso, muito bacana. 13 dias de bateria. Eu tenho aqui o Galaxy Watch 5 Pro, galera, que eu tenho que carregar dia sim, dia não, praticamente dia sim, dia não. E você ter essa pulseira aqui bacana, bonita, para carregar 13 dias sem carregar, isso é muito bacana, é muito bom. Ó, quer saber tudo? Tudo em detalhes da Galaxy Fit 3? Ó, essa danada aqui bonitona? Comenta aí que eu trago um vídeo especial para mostrar para vocês as funcionalidades em detalhes, configurações, esses modos aqui de tela, onde você pode personalizar. Tudo isso eu trago para vocês em um vídeo especial, porque o vídeo aqui é deste danado. Eu vou deixar ela aqui no meu braço para ficar bonito, realçando aqui. Mas vamos voltar ao assunto do Galaxy A25 5G. Este danadinho aqui que eu vou dizer para vocês. Eu fiquei muito surpreso com esse aparelho, porque olha a pontuação do teste de benchmark. Sim, ele vem com um chipset Exynos 1280, que é um octa-core, galera. Então, você consegue essa pontuação de quase 500 mil pontos no teste de benchmark, o que é excepcional para essa categoria de aparelho. Você tem aqui, ó, uma pontuação muito bacana e olha o que é legal. Ele praticamente não esquenta nada. Meus amigos, você que vai jogar, você que é um viciado em Free Fire, você que passa horas e horas na jogatina, olha isso, galera. Olha isso. Aumentou menos de um grau, menos de um grau rodando o teste sintético aqui, rodando esse teste de benchmark. Isso é absurdo. É muito frio esse smartphone, galera. Outro ponto, ó, baixou 5% de bateria
E galera, ele tem desempenho muito bom. Quer ver agora na prática? Olha só. Olha só na prática, galera, a performance dele no dia a dia com os aplicativos casuais que a gente vai utilizar. É muito bacana a performance do Galaxy A25 5G com esse chipset da Samsung, aliado a nada mais, nada menos que 8 de RAM nesta versão. Ele também tem a versão de 6 e 128. Aqui é a versão topzera da Galáxia, com 8 e 256 GB de armazenamento. É um chipset muito bacana, porque ele oferece uma boa performance e você que vai rodar o Free Firezão da massa, entre outros jogos, você tem uma ótima performance. A tela dele também é mais outro destaque. Isso porque aqui nós temos um painel de 6,5 polegadas e eu vou mostrar para vocês aqui um ponto bem legal. Deixa eu voltar aqui, vamos para a parte de visor, vamos para a parte de suavidade do movimento. Ele tem a suavidade alta em até 120 Hz. A geração passada era até 90. Aqui a Samsung foi além. A gente tem um painel até 120 Hz. Isso é muito bacana para essa fluidez. Vocês não percebem aí porque a câmera está gravando em 30 quadros por segundo. Aqui a gente tem 120 quadros aqui, ó. Muito fluido, muito bacana a performance. Se você quiser maximizar a bateria, você pode usar em 60, né? Então você tem essas duas opções: usar em 60 ou aqui, ó. Parte visor, vamos de novo, suavidade do movimento, alta, né? Vai até 120 Hz, fica aí 120 Hz para deixar tudo mais fluido. Então, ba muito bacana essa tela aqui, uma tela Super AMOLED Full HD, gostei demais da tela, uma ótima qualidade de imagem. Em bateria, a gente tem um aparelho muito competente, porque nós temos aqui 5.000 mAh de capacidade aqui para este danadinho, ó. Ó como ele é bonitão, galera, ó, tô vendo aqui pela câmera, bonitão. Então, 5.000 mAh de capacidade. Nós temos um carregador que é lento, né? 15 watts, vai passar mais de 2 horas para uma carga completa. Vale a pena você investir em um carregador de 25 watts. Eu vou até deixar na descrição a minha recomendação para você usar neste danado aqui da Samsung. E aí você vai carregar a bateria dele em 1 hora e 15, 1 hora e 20. E não mais em mais de 2 horas com o carregador que vem na embalagem. Então, autonomia para um dia longe da tomada, sem problemas, sem perrengue, sem você estar fazendo marabarismo, sem você estar fazendo nenhum ajuste, vai ter autonomia para isso. Mas um ponto bem legal desse aparelho são os recursos embarcados nesse sistema aqui e 4 anos de atualizações do Android. Nenhum outro aparelho nessa faixa de preço de nenhuma marca concorrente oferece 4 anos de atualizações da versão do Android. Caramba, a Samsung está realmente mandando ver nesse ponto muito positivo. E em recursos embarcados, primeiro, a gente tem NFC para esse danado, tá? Então, quando a gente vem aqui em configurações, vamos voltar lá para conexões. Aqui, ó, conexões, a gente tem NFC para sistema de pagamentos, inclusive o próprio sistema da Samsung, né? Então, Samsung Wallet aqui disponível para você utilizar no Galaxy A25. Isso é muito bom, galera. Isso é muito prático, muito útil. Depois você começa a usar, você vê que não vive mais sem. É brincadeira, mas é muito prático. Se só aproximar o smartphone nas maquinetas de cartão, não precisa nem pegar mais o cartão. Outro ponto, vamos aqui, Smart View, tá legal? Então você vai espelhar o conteúdo do seu aparelho na Smart TV. Você tem aqui, ó, o Smart View aqui nessa parte superior. Então você tem aqui o espelhamento completo sem fio na Smart TV. Isso é muito, mas muito bom esse recurso também. Então é um aparelho que vai ser atualizado por muitos anos. É um aparelho que tem a interface atualizada aqui da Samsung. E galera, em sistema bem completinho e bem bacana, o Galaxy A25 vale, ó, gravador de tela, tudo isso embutido, vincular o Windows. E claro, ah, você gosta do pasta segura, do Samsung Pad, tudo isso tem também, tá, galera? Vamos aqui na parte. Cadê? Acho que é segurança e privacidade. É isso mesmo. Em segurança e privacidade, a gente vai ver aqui, ó, leitor biométrico, que é aqui no botão Power. A gente tem também o reconhecimento facial. E em mais configurações de segurança, a gente vai ver o pasta segura, que é uma camada a mais de segurança para os seus arquivos, fotos, vídeo, aplicativos. E você também tem o Samsung Pass, que é o gerenciamento completo das suas senhas, utilizando a biometria. Tudo isso está aqui, além, claro, de duplicar facilmente os aplicativos. Você que já tem o Samsung, você conhece, mas você que não tem, vem de outras marcas aqui, está conhecendo agora esses recursos. Então você tem aqui, ó, o Dual Message. Então, com um toque, você duplica facilmente os seus aplicativos, não precisa utilizar o WhatsApp Business, o WhatsApp, não, você duplica aqui e utiliza sem problemas algum com o Galaxy A25. Em câmeras, esse aparelho é muito completo e eu fiquei muito surpreso com recursos e com a qualidade que ele entregou em fotos e vídeos, e eu vou mostrar para vocês agora em detalhes. Primeiro, a gente tem um sensor principal
de 50 megapixels, tá? Então você tem 50 megapixels aqui para esse aparelho que tem estabilização ótica de imagem. Talisson, o que é que significa? Que você vai fazer fotos com baixa iluminação muito boas e também as fotos não vão sair tremidas, os vídeos não vão sair tremidos com este recurso aqui, a estabilização ótica de imagem para o sensor principal. Ele tem a câmera ultra-wide de 8 megapixels. Aqui, duas vezes de zoom é o zoom digital, tá? Mas ele usa a câmera de 50 megapixels para fazer esse zoom digital. Outro ponto, ele tem um modo retrato para câmera traseira, para câmera frontal. O modo de foto, como eu falei, tem os 50 megapixels. O modo de vídeo, eu fiquei muito surpreso com os recursos que esse aparelho entrega nos modos de vídeo. Vamos lá. Primeiro, vídeo em 4K. Câmera traseira filma em 4K também, galera. Isso é uma surpresa muito grande. Segundo, Full HD a 60 quadros por segundo. Mais uma surpresa muito grande esse Full HD a 60 quadros por segundo, tá? Câmera frontal com vídeos estabilizados. Então, mais uma surpresa muito grande. Além do modo profissional para fotos e para vídeos, você tem também modo macro com esse aparelho aqui da Samsung. E eu realmente fiquei muito surpreso com todas essas funcionalidades. E eu vou mostrar agora na tela para vocês exemplos de fotos e vídeos que eu fiz com o Galaxy A25. E eu fiquei O bastante aparelho também satisfeito. filma em 4K, tá? E a câmera principal dele de 50 megapixels tem estabilização ótica de imagem, mas não apenas isso, ele filma em Full HD com estabilização quando você usar 30 quadros, porque você tem também 60 quadros por segundo em Full HD com esse aparelho, que eu vou mostrar para vocês agora. Sim, galera, ele tem o Full HD a 60 quadros por segundo, o que é um diferencial, porque nessa faixa de preço eu não lembro nenhum outro aparelho que consegue Full HD a 60 quadros. Essa Ultra Wide com estabilização digital para vídeos, olha isso. É apenas um pouquinho do que esse aparelho tem para oferecer, porque eu, ó, me surpreendi de fato. Galera, uma surpresa muito boa é esta aqui, que é filmar com estabilização digital com a câmera frontal. Então dá pra gente fazer nossos vídeos aqui andando de boa, porque ele tem essa estabilização. Se fosse um aparelho sem estabilização, o vídeo ficava super tremido. Eu tô até tremendo aqui, mas mesmo assim ele continua com o vídeo estabilizado, que é muito bom, um recurso bem diferencial aqui do Galaxy A25. Eu fiquei muito satisfeito com o Galaxy A25, surpresa muito positiva, uma grande evolução em relação à geração passada. E galera, o custo-benefício desse aparelho surpreende. Eu paguei R$ 1.400 nesta versão com 8 de RAM e 256 de armazenamento, junto com a Galaxy Fit 3, que ela é vendida por 549. O preço normal dela é 549, em promoções 350 a R$ 400. Então este kit saiu R$ 1.400. É um custo-benefício excepcional. Mesmo o aparelho, só ele tá na faixa aí de R$ 1.300, R$ 1.400 parcelado. Então, o Galaxy A25 5G é um aparelho custo-benefício para 2024, sem dúvidas alguma, uma das grandes compras, porque é um aparelho que faz tudo muito bem. Ótimos recursos em câmeras dentro da sua faixa de preço, bons resultados, bateria sólida para um dia, tela excepcional, a tela Super AMOLED da Samsung agora em 120 Hz. Caramba, sistema que vai ser atualizado por 4 anos. E meus amigos, Galaxy A25, eu só tenho a falar que eu gostei pra caramba. E nesse kit com a Fit 3 é que ficou mais impressionante. Eu vou deixar na descrição o convite para você fazer parte do meu grupo de descontos e receber essas promoções aí na palma da sua mão, de graça. Não paga nada e sempre de lojas confiáveis. E se ainda tiver rolando a promoção dele com a Fit 3, também eu vou deixar o link na descrição. E aí, você concorda comigo que os aparelhos assim, os mais baratos, abaixo de R$ 1.500, eles evoluíram muito mais do ano passado para esse ano do que os aparelhos mais caros, que os tops de linha? Eu tenho um S23 Ultra e S24 Ultra aqui que mudou pouquíssimas coisas. Mas aí eu pego um A25 e vejo todas essas mudanças, todas essas evoluções em relação ao A24 e digo, caramba, tá ficando bacana. Então não é mais preciso você gastar tanto para ter um aparelho bem legal nas mãos. Deus abençoe sua vida, espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Deixa o seu dedão no like. Até a próxima. Tchau, tchau.